filhos dos deuses, e ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão! Não havia areia, não havia mar, não havia terra, nem céu, nem relva, nem vento. Até fogo e gelo se chocaram no vácuo. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Canção pra você, uma pra te animar. Ah, aí está você, Drenga. Vá. Você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinha e daí, surpreenda ele com o nosso presente. Daí você segura, desse jeito, e olha bem nos olhos dele e diz: Rei Styrbjorn. Que os nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim? Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é sangue. Pronto pra lutar! Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Gordinhas cabeças de rãs de Hã? Você está sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Oh, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. Quando for falar com o rei, coloque na luz. Mostre todos os detalhes pra ele. Viu ali? Gravei o nome dele nas runas, na dobra externa.
Mostra pra ele? Uhum. Você é muito igual ao seu pai, terrorzinho. Skull pra você. Skull! Viu só? Concordou? E então, trouxe o bracelete? Ótimo. Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha no caminho do norte. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moledro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã ao amanhecer. Vai entregar o presente. Eva, espere. Skull para Sirbjorn, o verdadeiro rei de Yggdrasil. Hoje, todos renascemos. Skull! Eva, Eva, vem. Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. Os atos nobres da canção. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Os impávidos em Valhalla adentrando. Sem viados em Valhalla adentrando. Os portentos depois do grande salão. Você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil.
destino e morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lute, meu amor, não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vary. Não, Vary. Pegue seu machado. Consigo dar um jeito. Você tem que escolher um fluxo para manter tudo estável. Tem uma terceira opção também. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide. Vou travar e prosseguir. Para uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormento seus sonhos? Aqueço o seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como um escravo. Humilhado. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor Marca de Lobo é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o barco! Se mexa! E arranca os seus olhos, meu filho. Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste.
O que eu acabei de te dizer? Ceia para vocês. Tripulação em perigo. Você será meus olhos. Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los. Me sinto melhor, mais forte. Onde aquele desleal prendeu minha tripulação.